É isso aí, galera. Uma das coisas bacanas que a gente gosta de fazer e ajudar o cliente na sua necessidade. O cliente veio para cá, falou: Danilo, você leva meu carro na inspeção? Falei: amigo, nós fazemos isso com o maior carinho possível, né? É só você deixar com a gente, a gente faz esse favor. Não vou te cobrar nada mais por isso. Você só paga a inspeção lá. O trabalho de levar, a gente leva com carinho, com. Para você que precisa desse favor, a gente faz isso com o maior carinho, sem problema nenhum, né? Então, é um trabalho, um diferencial, vamos dizer assim, que você pode fazer pelo teu cliente, né? E mais do que isso, galera, é a gente ver um trabalho sério, um trabalho bem feito e um trabalho aí, ó, passado pelo Inmetro, né? Aprovado, né? Agora ele tem o selo, ó. Esse selo aqui você guarda dentro do carro, no porta-documento, onde tem a próxima inspeção, ó, mês 10 de 2019, né? Esse selo aqui, que é esse selo? Esse selo mostra que o carro passou por uma vistoria, que o carro foi avaliado vários itens do carro, não somente GNV, mas foi avaliado freio, suspensão, foi avaliado vários itens de segurança. E também, em especial, foi analisado emissão de poluentes, foi analisado o equipamento, se foi instalado dentro das normas de segurança, as normas do Inmetro, foi avaliado se a empresa é credenciada pelo Inmetro e foi avaliado cilindro, se está tudo certinho, bonitinho, para receber esse selo. Quando recebe esse selo, é sinal que foi feita uma boa vistoria, com qualidade. Isso eu tô falando de empresas sérias, tá, galera? Porque tem muito, infelizmente, tem muita empresas aí no mercado que fazem vistoria que é só pela misericórdia, tá? É algo que vem muito superficialmente, passa cada absurdo, mas aqui no Paraná o pessoal é muito sério em vistoria e isso ajuda muita gente a procurar fazer cada vez mais melhor, porque senão existem reprovas. É lógico que tem vistorias por aí que a gente vê que tem algumas reprovas sem sentido, que não vou nem comentar em alguns lugares aí que não vale a pena. Mas vamos falar de gente séria que trabalha no mercado, que daí sim vale a pena você falar. Então é isso aí, ó, selo de aprovação do Inmetro, muito bacana. E agora nós vamos andar um pouquinho nela e fazer mais alguns testes. Se liga no canal. É isso aí, galera. Olha aí, já colocamos aqui o selo na carteirinha para o cliente, para permanecer no carro. Joia, né? E olha só a diferença aí, galera. Carteirinha personalizada da Lael Centro Automotivo GNV. Olha aí nosso endereço em Londrina. E também da nossa outra loja, Lael Auto Prêmio. Endereço também em duas localidades aqui em Londrina, para oferecer o melhor para os nossos clientes. Tanto na parte de mecânica, revisão, quanto na parte de GNV, também nós temos como atender muito bem atendido e fazer um trabalho top, né? Esse é o nosso diferencial, esse é um trabalho que nós desenvolvemos aqui na nossa região e por isso a gente faz com muito carinho, né? Bacana, né? Vamos botar o documento também aqui nesse porta-documento. Legal, né? Então é isso aí. Olha aí, presentinho bacana, simples, mas de coração que nós damos para os nossos clientes, tá? O importante é a gente sempre ter esse coração de fazer o melhor pelos clientes.
ok? Deixa seu like se você está curtindo e dúvidas, liga para nós. É isso aí, galera! Bom dia! Estou aqui com o Elton agora, vindo buscar o carro. Show de bola, né? Elton, obrigado, meu querido, por você acreditar na nossa empresa, viu? Obrigado. Manda meu abraço a toda a galera lá de Maragogi, em Alagoas, né? Mandar um abraço. Eu gosto muito daquela região. Eu já estive em Recife, mas não especificamente. Eu dei uma volta ali perto de Maragogi, mas um dia eu vou lá e vou comer um peixe ali com o Elton, né não? Isso é verdade, tá convidado já para comer um peixe lá com a gente. Legal. Cara, muito obrigado mesmo. Nós fizemos um trabalho bem feito, conforme a gente mostrou para você, né? Uhum. Com qualidade, né? Com diferencial do que se faz uma coisa com amor, com dedicação, um equipamento top, uma instalação top, para realmente ter um resultado top no gás. Eu vi ali a qualidade da instalação é de outro mundo. Bacana, né? Fenomenal. Um dos motivos que eu não instalei lá na região é querendo a qualidade. Legal, isso mesmo. E bacana, eu fico contente pelo Elton também, que ele vai ter o benefício agora de ter aí uma caminhonete desse porte e economizar. Às vezes as pessoas confundem, sabe, Elton? Falam assim, mas se o cara tem dinheiro, por que que ele fica passando carro a gás? Mas não é, ninguém tá rasgando dinheiro, não é verdade, cara? Hã? Isso é verdade. O cara tem uma filha, é melhor ele ter esse dinheiro dentro da casa dele, né? Investindo na filha, numa educação, do que ficar queimando e o governo tomando o seu dinheiro a torto direito e manter o patrimônio, não é verdade? Isso é verdade. Lá é uma região muito acidentada. Muitos morros, né? A região bastante morro, então um tanque de combustível dura uma semana. Então, você vê. Com um cilindro de gás, eu espero manter essa mesma proporção. É, exatamente. Um custo menor, com duas casas decimais, do que três para encher o tanque aqui. É ou não é? Isso é verdade. Você tá maluco, cara. Então é isso aí. Eu agradeço de coração você que acreditou no nosso trabalho. Obrigado. Um bom retorno aí, né? Você vai fazer uma baita de uma viagem agora, né? Mais 3.400 quilômetros de novo. 3.400 quilômetros, galera. Olha só. Dá umas duas paradas na estrada, né? Quando nós viemos em 3 dias, né? 3 dias. Bem tranquilo também, né? Não vai? Não, é uma viagem que você faz também. Não é uma viagem que faz na loucura, né? Não, você tem que rodar uma média de 1.000 quilômetros aí por dia. Certo. Pra render também a viagem, mas. Legal. É tranquilo. Mas veio aí, veio bater um papo com o pai, tá tudo certo, veio falar com a família no Mato Grosso. Isso. Então aproveita a viagem, une o útil ao agradável, né? Isso é verdade. Então é isso aí, meu amigo. Agora vocês vão por São Paulo ou vão subir aqui por Minas? Não, eu ainda volto pro Mato Grosso do Sul. Ó. Depois eu pego e retorno por interior de São Paulo e depois pego Minas Gerais. Ah, legal. Então tá bom. Uma boa viagem, obrigado. Faça uma boa economia. Se você quiser depois, baixa o aplicativo GNV Brasil, que lá mostra os postos. Já tenho até. Já tem? Já tenho até. Olha que bacana, hein? Faz olha seis aí. 6 meses que eu tenho já esse aplicativo. Ah, é mesmo? É verdade. Mas antes de colocar gás? Antes de colocar gás. Olha só, hein, Luciano? Bacana aqui, hein? Já vim estudando já as rotas para poder... Que bacana, cara. Isso que eu chamo de planejamento. Bacana mesmo. Cara, muito legal isso, viu? E o aplicativo GNV Brasil, eu acho ele muito interessante, porque além dele dar os postos que vai ter, mostra os preços, né? Porque eventualmente um posto está mais caro e próximo tem um outro, o gás ainda dá para chegar no outro, você já tem a economia de saber o outro posto e criar a rota também para chegar até o posto, que tem o endereço lá do posto também. Então, bacana, meu abraço para o Luciano, GNV Brasil. Nós vamos entrar ali naquela... Vamos agora abastecer um pouquinho de gás e daí ele já vai pegar a estrada e depois ele passa aí maiores informações do GNV para nós aqui, ó. Aqui. Que vai falando as médias que fez na estrada. Uhum. Beleza? Top no gás? Top no gás. É isso aí, galera. Deus abençoe vocês. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês que acompanham o nosso canal. Se você não é inscrito, se inscreva aí no canal. Deixa seu like, seus comentários. E até os próximos vídeos. Top no gás, se Deus quiser. É isso aí, galera. Tô entregando aqui o carro pro Elton de Maragogi. Tá seguindo viagem 3.400 quilômetros. Estamos abastecendo a Fiat Toro aqui, ó. Top no gás, que tá indo agora viajar, né? Boa viagem, meu amigo. Obrigado pela confiança na empresa. Obrigado pelo carinho, viu? Obrigado mesmo. Você Deus abençoe, viu? Um excelente realizado. Olha aí que bacana, né? Gostoso a gente entregar um carro aí, mais uma vez top no gás, com muita qualidade, segurança e tecnologia.
Obrigado, meu amigo. Boa viagem. Até mais. Valeu, é isso aí. Muita economia. Valeu!